Aí pessoal, outro modelinho aqui, ó. Agora que o problema é aqui, ó. Vou ter que arrancar a placa também, ó. Andou quebrando a entrada de áudio aqui, ó. Fazer uma solda por dentro ali. Vamos ver o que a gente vai fazer aqui pra voltar a funcionar. Mas vou ter que arrancar toda a placa aqui. Esse vidinho aqui vai dar continuação junto com o outro lá. Ó, tá tudo solto. Chegou a entortar pra cima. Vamos ver o que eu faço aí. Vamos dar continuação no vidinho. É pessoal, o negócio tá feio aqui, ó. Tá vendo? Ó. Vou ter que deixar ele certinho aqui também soldar. Esse cara aqui. Vem aqui, ó. Vamos fazer a solda aí, eu vou estar filmando no final dele. Beleza? É pessoal, vamos fazer a solda aqui agora. Pra gente ver como é que vai ficar. O ferro tá esquentando ali, ó. Ferro de solda. Vamos dar continuidade. Eu não consigo soldar e filmar, mas vou estar mostrando pra vocês como é que vai ficar. E pessoal, já fiz a solda. Vou tirar aqui pra estar mostrando. Se dá pra ver direito. Já fiz a soldinha aqui, ó. Agora eu vou montar ele. Ou né, vai testar ele na mesa pra ver como é que vai ficar. Beleza? É pessoal, tá montado, agora eu vou testar ele. Não tá ligando não. Pra gente ver se vai funcionar certinho. É pessoal, já liguei aqui, ó. Eu vou estar testando, vamos ver se eu consigo fazer tudo com uma mão aqui. Com a mão é meio complicado. Vamos ver. Um minutinho, vamos ver, arrumar ali. Agora vamos de novo. Sapato e o coração. Agora sim. Nas mãos. Dá pra ver. Vamos ver outro canal. O que está acontecendo me conta. Tudo ok. Agora é só colocar na vitrine e põe pra vender ele, pessoal. Já tá tudo certinho. Fazer um preço justo nele aí, porque é usado. Vamos colocar lá. Deixa eu erguer mais um pouquinho. Vamos ver outro canal aqui agora. Se fico pra sempre, eu vou desistir. Diz o que vai ser. E aí? Ok pessoal, então já era. Esse modelinho aqui já tá consertado. É um 600 watts da Booster. Vai pra vitrine pra ser vendido. Beleza? Gostou? Dá um joinha lá, poder estar ajudando a gente. Se inscreve no canal aqui embaixo, poder estar ajudando mais ainda. É isso daí, tamo junto na correria aí, som automotivo na veia. Beleza? Isso aí pessoal, não esquece do joinha, hein? Valeu!